Loki, how are you? Are you fine? Espero que vocês estejam good, fine. I'm fine too. E aí, estão prontos para nossa aula? Vamos começar? Antes de pegar o nosso book, eu queria mostrar uma coisa para vocês. Eu quero ver se vocês se lembram de uma coisa que a gente viu na aula passada. Well, vocês se lembram do Samuel? O Samuel era um shoemaker, lembra? Ele fazia shoes. Agora eu quero saber uma coisa. Ele fazia old shoes or new shoes? E aí? Old or new? Eu vou ajudar vocês, olha só. Aqui nós temos dois teddy bears. O primeiro teddy bear is new. E o segundo teddy bear is old. E aí, vocês já sabem me responder? O Samuel fazia old shoes or new shoes? Segunda pergunta, guys. Os shoes que o Samuel fazia eram big or small? Vou ajudar vocês. Olha só! Essa girl está segurando duas bolas, two balls. A primeira ball is big e a segunda ball small. E aí, vocês já sabem responder? Ah, foi uma pegadinha. O Samuel fazia todos os tipos de sapato, big and small. Dependia do cliente. Se o pezinho dele fosse small, ele fazia small. Se o pé fosse big, ele fazia big. Peguei vocês, não? Well, eu quis lembrar de tudo isso para a gente poder fazer algumas atividades no nosso book. Vamos pegar o nosso activity book? Ah, olha só. Já estou com o meu activity book aqui. E agora a gente vai abrir o nosso activity book to page 24. Vamos lá, página 24. Page 24. Aqui está, page 24. Well, pessoal, o que que a gente vai fazer nessa page? A gente vai fazer alguns exercícios e você vai ver, vocês vão tirar de letra. Bom, primeiro a gente tem que encontrar o odd one, qual que tá diferente. Então, nós temos aqui, olha, quatro heads, four heads. E agora vocês me digam, guys, qual hat que é o diferente? Nós temos aqui small hat, big hat, small hat. Ah, vocês já encontraram, não é? The big hat. Então a gente tem que circular. Olha, pode pegar um lápis colorido para ficar mais bonito. Eu vou pegar o meu pink para circle the big hat. Vamos para o próximo? Agora nós temos que encontrar qual que é o odd one. Nós temos aqui new hat, old hat, new hat, old. Ah, vocês já encontraram, né? It's the old hat. So let's circle. Agora eu vou pegar my blue pencil. Let's circle the hat. Very good, guys. Well, agora nós vamos fazer o próximo exercício, the next one. Let's go. Olha só, no exercício daqui de baixo, o que a gente tem que fazer? A gente tem que follow, a gente tem que seguir a linha, follow, para descobrir qual pecinha que está faltando. Então, vamos combinar assim, ó. Vocês pausam o vídeo, apertem o pause e sigam as linhas sozinhos, sem a minha ajuda, porque eu sei que vocês conseguem fazer sozinhos. E aí, depois que vocês terminarem, vocês dão o play novamente. Vamos lá, pause o vídeo. Agora vamos corrigir. Vamos ver se o de vocês ficou igual ao meu. No number one, lá fui eu. Follow. Let's follow. Tô seguindo.
Onde vai parar? Olha só, tava faltando um pedacinho do coat dela. Yes, she's wearing a coat. Tava faltando um pedacinho do coat. Number two, let's go. Let's follow. E vamos seguindo. Tran! Tava faltando um pedacinho do hat. It's a big hat. Quase cobre a cabeça dela. Oh my God. Number three, vamos seguir. Let's go. Tran! Tava faltando um pedacinho da jumper dele. Ih, mas essa jumper tá small. Acho que ele precisa de uma big. E number four. Let's follow. Vamos seguir. Vamos indo. E vamos chegar num pedaço da shirt que tá faltando. Ah, essa shirt tá old. Ih, acho que ele precisa de uma new shirt. Well, pessoal, agora para finalizar essa página, eu queria pedir para vocês a olharem aqui embaixo comigo. A gente tem duas figuras, two pictures, e a gente tem que tick the correct picture. Vamos lá? Na primeira picture, o amigo está abrindo a porta, ele opened the door, para o outro amigo, para esse boy, passar com os books. E na segunda picture, o amigo não abriu a porta. He didn't open the door. E aí, what's the correct picture? The first or the second? A primeira ou a segunda? E acertou quem falou? The first picture. Essa é a correta, porque a gente tem que help the others. Vocês se lembram, guys? Let's help the others. Well, very good. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos para a próxima página. Let's go to next page. Let's go to page 25. Yes, page 25. Bom, pessoal, o que que a gente tem que fazer aqui? A gente tem que complete, porque olha só, essas roupas elas estão pontilhadas e a gente tem que complete and say. A gente vai completar e dizer o nome delas. Vamos combinar assim, então? Vocês vão fazendo aí no book de vocês, que eu vou fazendo aqui no meu book, e depois a gente fala junto. Ok? Então, vou começar aqui, vocês vão fazendo aí. Vamos lá, vamos passar por cima do pontilhado. Let's go. Vamos tentar fazer retinho, né? Vamos lá. Ah, o meu tô quase acabando. E vocês? Tcharam! Vamos dizer juntos? Shirt. Mais uma vez. Shirt. Number two. Vamos lá. Vamos passar por cima. Let's go. Let's complete. Oh, meu, tô quase acabando. Vamos dizer juntos? Jumper! Mais uma vez. Jumper! Ah, agora que tá friozinho, é bom a gente usar um jumper, né? Mesmo que a gente fique em casa, pra gente se aquecer. Vamos pro próximo. Estou acabando o meu, e vocês? Let's go! Vamos apostar uma corrida. Ah, terminei! Vamos dizer juntos? Shoes! Mais uma vez. Shoes!
Very good. Próximo, next one. Hat. Repitam comigo. Hat. Agora vamos fazer o coat. Olha, pessoal, aqui no meu book digital é meio difícil de ficar retinho, mas eu sei que o de vocês está ficando mais bonito que o meu. Ok? Olha só. Até errei. Oh, my God. Vamos arrumar aqui, não tem problema. Se a gente errar, a gente faz de novo, né? Ok, então vamos lá. Acho que vocês já acabaram, né? Tô acabando também. Let's go. Vamos dizer juntos? Coat. Mais uma vez, repita comigo. Coat. E agora vamos para o último. The last one. Trouser. Estou completando aqui as minhas trousers. Vamos repetir juntos? Trousers! Mais uma vez. Trousers! Very good, guys! Bom, pessoal, aqui no exercício de baixo, o que, que a gente vai fazer? Vocês vão escolher dessas roupas que a gente viu no exercício anterior, no exercício de cima. Então, a gente tem trouser, coat, jumper, shirt. E vocês vão se desenhar usando essas roupas. Vai ficar legal, né? Então, vocês podem colocar shoes, colocar um hat, pintar da cor que vocês quiserem esse hat. As roupas de vocês, escolham as colors, vão ser as suas roupas. Pra ficar um desenho bem bonito, ok? E depois vocês vão mandar a foto pra mim pra eu ver esse desenho, combinado? Ah, aposto que vai ficar bem legal. Bom, pessoal, agora que a gente acabou, a gente já pode fechar esse book. Let's close this book. E agora a gente vai usar o outro book, ok? O classbook, aquele que é todo gray. Vamos pegar ele? Olha só, já tô com o meu classbook aqui. E agora eu tenho que abrir ele na page 35. Let's go. Let's open to page 35. 35, vamos lá. Pessoal, aqui na page 35, eu queria praticar com vocês a pronúncia e é a gente falar quatro palavrinhas. Vamos juntos? Nós vamos escutar e repetir cada uma dessas palavras. Let's go! Listening 61. Listen, point and repeat. 1. 6. 6. Vamos repetir juntos. 6. 2. Scissors. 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 Repitam comigo. Scissors. 3. Socks. Socks. Mais uma vez. Socks. Que linda essa socks listrada. 4. Sad. Sad. Ah, a girl está sad. Repitam comigo. Sad. E aí, pessoal? Queria que vocês me dissessem qual som que essas quatro palavrinhas têm em comum. Uma dica. É o som que a cobra faz. Yes. É esse som assim, ó. Igual quando a gente solta o ar de uma bexiga. Six. Scissors. Socks, sad, yes. É igual o som da cobrinha, quando ela vai andando pelo chão. Então agora, para a gente praticar esse som,
a gente vai aprender uma rima juntos, a rhyme. Ah, pessoal, essa rhyme é engraçada, porque ela fala dessa ladybug que tá usando six socks. Olha que bagunça. Let's listen the rhyme. Listening 62. Listen and say the rhyme. Susie is wearing six socks. E aí, vamos tentar? O nome dela é Susie. E ela tá usando six socks. Let's go. 62. Listen and say the rhyme. Vamos juntos, vamos por partes. Susie is wearing... Susie is wearing... Repitam comigo. Susan is wearing... Six socks. Six socks. Mais uma vez. Six socks. Agora vamos juntos. Susan is wearing six socks. Susan is wearing six socks. Ah, dá até um nó na língua, não é? E agora, a gente vai terminar de um jeito bem legal, porque eu vou mostrar para vocês uma coisa que tem lá no book de vocês para vocês fazerem e brincarem em casa. A gente vai fazer um livrinho, book, para brincar de vestir um elf. Yes! Olha, pessoal, no class book de vocês, se vocês forem lá na página 81, lá no final do book, vocês vão achar a folha para cortar e dobrar, ok? Então, aonde está tracejado, com os tracinhos assim, ó, grandes, a gente tem que cortar. E onde está pontilhado, a gente tem que dobrar. Combinado, pessoal? Então, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês como que fica legal. Olha só, pessoal. Eu fui lá na página 81 do meu book e encontrei essa folha. Cortei em volta, no tracejado e também aqui, olha, onde estava tracejado. Estão vendo? Agora eu tenho um elf, mas olha só. Ah! This jumper is small. Vou colocar a shirt. Ah, não quero colocar. Vou colocar outra coisa. Tadã! Olha só que legal. Dá pra gente mudar, ó, as trousers dele. Olha só. Dá pra gente colocar socks. And shoes. E aí a gente veste o nosso elf como quiser. Ok. Então é isso, guys. Vocês encontrem essa página lá no book de vocês. No class book, naquele que é todo verde, todo green. E aí vocês podem fazer o seu elf. Ah, eu acho que vai ficar muito legal. E dá pra brincar bastante, tá bom? Espero que vocês se divirtam bastante. E agora, eu e o Elf vamos dizer bye-bye, kids! Bye-bye, guys! See you next class! Bye!